Oh, cuidado. Je vois pas où est le problème. Rappelle-moi ce qu'on fait là. Tu m'as dit que tu voulais manger tout ça. Ils ont pas l'air prêts, c'est pas ça. C'est tout ce que vous avez cette semaine? C'est tout ce qu'il me reste. Des délicieuses pommes, 100 bio. C'est combien? On le met où? On va le poser à côté des autres. Oh. Tout patient. Mas isso aqui é da época do Wavery. Onde é que você arrumou isso? Ah, amigo, esse item é muito especial. Faça um desconto de $500. Mas é, tá brincando? Nem sei se é verdadeiro. $50 por ele. $400 e é verdadeiro. Tem outros compradores interessados. Ah, qual é, cara? 200, ok? É tudo que eu tenho. Não posso me desfazer desse item por menos de 300. É a minha oferta final. Tá bom, eu pago. 300. Nate, sério? Fechado. Viu aquilo? Assim que se negocia. Se você diz... Opa, cuidado. Esse lugar está mais conservado que as outras torres. Fica bem no meio da cidade. Sair com esse tesouro não vai ser tão fácil. Uma coisa de cada vez, só não podemos chamar atenção. Já seria um começo. Vamos ver o que o Avery guardou pra gente.